Sem ser muito prolongado, mas já me prolongando um pouco mais. Hoje eu tô muito feliz. É o dia da alta do vovô Anésio. Dia que o vovô Anésio vai poder voltar para sua casa com sua esposa. Eu tô muito feliz em saber que ele venceu. É difícil às vezes. A gente passa umas coisas aqui que, por exemplo, minha cara de acabado. Sono. Sabe? Mas eu fiz questão. Eu falei com a família. Toda a família falou: não, a gente vai te trocar. Fica tranquilo. Você vem pra casa. Você fica uns dias aqui. Você volta outro dia. Eu falei: não, não quero. Eu não quero. Eu quero ficar com o Vonésio. Ajudar ele, rapaz. No hospital ele dá muito trabalho. Mas dá trabalho, trabalho, trabalho. Mas depois que ele vai pegando, engatilhando, vai ficando muito mais tranquilo. Só de ele ter entendido a necessidade de comer, se alimentar e se cuidar, estamos todos bem. Pois é, só estamos aguardando o resultado de um ultrassom do vovô Anésio para saber como é que tá. E uns exames de sangue também, para tirar as dúvidas finais. E daí então vai ter a liberação do vovô Anésio. A gente vai liberar ele e a gente vai voltar para casa. Graças a Deus, né? Graças a Deus, a gente vai voltar para casa. Não tem preço, não tem preço que pague tudo isso que vem acontecendo. Tudo isso que nossa vida está recebendo de carinho, de amor, nossa família, todos ao nosso redor. Obrigado a cada um de vocês que participam todos os dias, que ajudam, que estão contribuindo para que isso ocorra tudo bem. Obrigado mesmo, de coração. Sem dúvida, sem vocês é praticamente impossível, impossível a gente ter um bom resultado. Fico muito feliz, mas muito feliz mesmo em ter todos vocês aqui acompanhando o nosso dia a dia. Bom, eu logo mais tarde vou registrar para vocês tudo que vai acontecer, que já aconteceu. Vou tentar deitar um pouquinho, descansar um pouquinho. Daqui a pouco vem o almoço. E sem dúvida alguma, só Deus, gente, para conseguir controlar tudo isso. O desespero que eu tava, nossa, o medo do vovô Anésio ir embora. Mas Deus é quem sabe a hora de cada um. Eu sei que o meu melhor eu tô fazendo.